Estamos de volta com mais um bloco do nosso Momento Esportivo. Quer fazer camisa personalizada para qualquer evento? É lá na Karine Lessa, Rua São Geraldo 56. Ou se preferir, entra no site lá, karinelessa.com. Que aí é um restaurante legal, comida gostosa, panqueca, feijoada, caldo, neguinhos lanches e churrascaria. Rua Padre Vieira, 474, lá no bairro São Judas. Quer comprar madeira, parafuso, projeto elétrico? Solar Madeiras, Avenida Sanitária, segunda loja, lá na BR-135, saída para Belo Horizonte. Aí depois, se você curtir um dos melhores clubes do Brasil, é o Maximi Clube, que no próximo final de semana terá sua festa junina em homenagem à Olinda. Vai ser uma festa sensacional. Olha, saiu a tabela do Campeonato Mineiro de Futebol da Segundona. O blog de Veneta, mais uma vez, parabenizar o colega Cristiano Gilvan, saiu na frente, soltou primeiro do que a própria Federação Mineira de Futebol. O Montes Claros vai estrear fora de casa contra o Coimbra, dia 4 de agosto. E o jogo provavelmente deve ser lá em Nova Lima, onde terá mandado os seus carros. Parabéns ao blog de Veneta, nosso parceiro. Montes Claros Esporte Clube, estreado no Campeonato Mineiro contra o Coimbra Esporte, time da segunda, na verdade, a terceira, né? Boa sorte, Montes Claros, seja bem-vindo aí. O Milagres, que nós anunciamos aqui em primeiríssima mão, que ele era o técnico do Montes Claros, e também o Bentinho, quem quiser conferir, é só acessar no YouTube lá, Momento Esportivo 20, que tem lá que nós falamos, o nome dele era o jogador, ex-jogador de futebol, jogou num time de Minas Gerais muitos anos, está acesso aqui. Acertamos mais uma vez. Nós e de Veneta, juntos, bebendo água limpa. Vamos bater um papo agora com o garoto Pietro Melo, craque de futsal e da escolinha do Clube de Cabos Soldados, lá do bairro JK. Inclusive, mandar um abraço para meu amigo Diego Branquinho, craque, jogou muitos anos. Nós convidamos, abraçar meu amigo Tiago Costa, lá de Francis Sá, deu ideia para a gente, viu, Tiago? Muito obrigado. Está aqui no nosso estúdio o futuro jogador do Barça. Ele falou que vai ser jogador do Barça. Está aqui com seus pais, a Ana e o Pedro. Pietro, seja bem-vindo ao nosso Momento Esportivo. Tudo bem? Sim. Ana, seja bem-vinda. Obrigada. Parabéns. Obrigada. Olá, Pedro, tudo bem? Queria que vocês falassem para a gente como é que é a história do Pietro aí, o que aconteceu tão bacana, que tem apenas 9 anos e já está indo para o mundo afora. Ele começou bem cedo, né? Essa carreira, começou a jogar, mostrar um amor pelo futebol a partir de 1 ano de idade. E aí, de lá pra cá, ele veio treinando, e aí, hoje tá aí. Já desenvolvendo um trabalho, já com 9 anos de idade. Pedro, você tem 9 anos? Sim. Qual que é a posição que você joga? Atacante. Atacante? No futebol de salão, você joga de atacante também? E no futebol de campo, você joga os dois, né? Sim. Qual que é a característica principal? O que você mais gosta de fazer quando você está jogando de atacante? É dar passe, é chutar no gol, é fazer gol? Ou é tudo isso? Ou tem uma coisa que você gosta mais, é driblar o pessoal? É tudo isso. Tudo isso? Então você é craque de bola mesmo, né? Você já disputou o campeonato? Sim. Quantos? Tanto, né? Uhum. O último que você disputou foi qual? De futsal ou de futebol de campo? Futsal. Ah, lembro de você. Foi o torneio verão, lá no Ana Lopes. E vocês estão vendo a imagem dele aí, ó, craque de bola jogando lá no Ana Lopes. Ele foi campeão. Você fez gol nesse torneio lá? Fiz. Fez? Lembra quantos? Lembro. Lembra não? 14. 14? Tá. Ô Pedro, conta a história pra gente um pouco aí. Você que é o pai dele. Como que surgiu a história dele ir? Pra onde que ele tá indo? Conta pra gente um pouco. Então, essa ideia surgiu através de Diego Branquinho, né? Tem um amigo lá nos Estados Unidos. E convidou o Pietro para ir lá fazer um intercâmbio aí lá nos Estados Unidos. É bom que a gente deixar bem claro, o Pietro é um garoto, ele tem apenas 9 anos, a lei não permite que ele vá jogar ainda futebol. Se tiver que jogar futebol, tem que ir a família toda. Sim. Né? Vocês vão também para os Estados Unidos com ele? Vamos, a gente vai acompanhar a família toda. E aí como é que é? Vocês vão ficar lá jogando, vão ficar ele intercâmbio? Vai ficar lá num período de 30 dias, né? E aí ele vai estar lá em uma escolinha, né, durante esses 30 dias. E parece que lá já vai ter intercâmbio com alguns outros países. A gente tá com outras propostas, então a gente vai chegar lá primeiro, né, para ver o que vai acontecer. Pedro, e aí, qual que é a sua expectativa? O que você espera
lá, quando chegar nos Estados Unidos? Jogar bola. Jogar bola. E fazer muitos gols. Tem algum jogador de futebol no mundo que você gostaria de ser igual a ele? Tem? Tem. Quem é? Cristiano Ronaldo. Ô, oh, cara. Por que você quer ser igual ao Cristiano Ronaldo? Porque ele é bom. É bom? O que você mais gosta do Cristiano Ronaldo, que você quer ser igual a ele? Chutar forte no gol. Chutar forte no gol. É goleador, né? Você já fez gol de bicicleta também? Ele já fez gol de bicicleta. Você já fez? Já? Caramba, então você é craque, mano. Então você vai ser jogador de futebol. E qual clube que você quer jogar no, quando você virar jogador profissional? Qual clube que você quer jogar? Ou no Brasil, ou aqui em Montes Claros, ou no mundo afora? Qual que é o clube? Mundo afora. Mas qual clube que você quer ir no mundo afora? Real Madrid. Real Madrid? Ah, eu não vou nem perguntar por quê, né? O que você quer jogar no Real Madrid? CR7. Ah, muito bem. Mas e lá na Espanha tem outro clube que você gosta também, não? Outro jogador que você gosta? Além do Real Madrid? Não. Não tem outro time assim que você gostaria de jogar? Outro jogador que você admira, gosta que seja igual ele também, além do CR7? Sim. Quem é que você gosta? Neymar? Ah, muito bem. Ah, Neymar. Cara, você é bem, tem bom gosto, hein? Neymar, CR7, quem mais? Messi. Vamos dar uma pausa no nosso bate-papo? Você torce pra quem, Pietro, aqui em Minas Gerais? Cruzeiro, Atlético, América? Galo. Galo? Galo Forte Vingador? Galo joga nessa quinta-feira, né? É o seguinte, vamos dar uma pausa no nosso bate-papo? O Cruzeiro jogou no Mineirão pelo Brasileirão de Futebol. Empatou com o Vasco e você vai conferir agora como que foi. Confira aí. Insiste o Vasco, recuperou bem, afastou, mas... Opa, Gide! Olha o chute pro gol, a bola passa! É gol, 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 gol! Pro agora para Dedé, Dedé avança, rasteiro, bom passe no comando, tabela boa, Raniel, penetrou, é perigo, encobriu o goleiro, vai entrar, desce, a bola passa, gol, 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 gol! É... Todo mundo achava que o Cruzeiro ia golear o Vasco. Futebol não é assim não, né? O futebol, o favorito perde, né? Você torce pra quem, Pedro? É pro Galo. Todo mundo aqui torce pro Galo? Não, eu sou Cruzeiro. Ih, tá vendo? Mas como é que vocês fazem dedicar só uma contra? É dois contra um? Sim. Quem leva vantagem aí? É seu pai, né? Os dois, né? E quando tem jogo do Galo pra assistir, ela assiste junto com vocês ou fica secando? Assiste. Tá certo, vocês vão fazer a viagem, como é que vocês vão fazer? A gente sabe que a viagem para os Estados Unidos é muito cara. Vocês vão bancar, já tem alguém bancando, a empresa bancando, ou vocês vão fazer campanha para arrecadar isso aí? Não. Já está tudo pronto? Não, a gente está fazendo uma campanha, inclusive sábado agora, vai ter um evento lá no Cabo Soldados, é uma feijoada, um pagode, vai ter um bingo. E no próximo final de semana, dia 17, a gente vai estar em Francisco Sá, né, onde Costa convidou a Escolinha Cabo Soldado, vai ter um torneio e lá também um bingo. E no dia 22 de julho, no Cabo Soldados também, a CM Edições, né, eles estão fazendo um evento eletrofunk também para estar ajudando, né, na viagem dele. E eu também queria agradecer, né, a Juliana do Cabo Soldados, que ela está dando maior... Presidente lá, né? Isso. Bacana. Ela está dando maior apoio para a gente. E também isso não seria possível, né, se Diego não tivesse corrido atrás para a gente. E também já agradecer o Ferraz Almeida, né, que vai estar recebendo a gente lá em Miami. Tá todo mundo ajudando. Isso é bacana. O povo é solidário mesmo, né? É. Tá certo. Nós estamos batendo papo com o garoto Pietro Melo, que está indo jogar nos Estados Unidos. Estamos batendo papo com ele e com seus pais. Vamos para o intervalo? Vamos para o intervalo, daqui a pouco a gente volta para continuar o papo e vamos ver ele treinando lá no Clube de Cabo Soldado. Já já a gente volta.